Agora o timing tá legal. A hora que aparecer ali é a hora do start. Também se não aparecer... Apareceu. É agora. Felinho! Together! Hoje a gente veio num pico novo aqui. Novo pra gente, né? A galera talvez deve conhecer. Você até conheça, mas ó, a dica é, acorda às 5h30 da manhã pra vir fazer o treino. Meio dia você tem que almoçar com a sua senhora, hein? Não chegue em casa no domingo depois da meio-dia, pelo amor de Deus, hein? Sei. Rolê, ó, hoje domingão. E calma, né? Sim, sim. Ó, domingão, tá? Não tem rolê melhor pra andar de moto. Quer andar de moto tranquilo, sem encontrar nada? É domingo de manhã, das 7 a meio-dia. Tá? Qualquer lugar, qualquer estrada, beleza? É onde você vai encontrar. Agora, falando sério, Felhos, a gente veio aqui num esqueminha bacana, que eu já tinha visto, até falei pro Brutão, o Doca tava aí também, já levantou o voo. Guararema. E a gente achou um ponto muito bacana aqui e ficou legal. Então a gente fez um Getty e tá bom. É isso. Agora eu vou mixar os melhores momentos aí e você se diverte. E acompanha aí que ficou luxo, de verdade. É isso. Depois ele vai mostrar o pneu pra vocês como que não, tá. Não, o pneu deixa pra lá. Deixa. O pneu já não tem mais o que fazer, filho. Mas ó, pera aí, vamos lá. 28. 28, viu? 34. Luxo. Já tá com agora mais 200 e caraco, já tô com 900 km. Pô. Então a ideia do 26 na mileta, eu... E pneu com 1000 km, vai, 1000 km. Tá bom, né? Tá bom. Mas vamos ver. Só isso. Mas também. Ele vai... acho que daquele... Mas eu já pego um take pra você. Mas tá da hora, tá da hora. Tá bonito, hein? Tá, como tá mordendo legal, né? Puta, aí que chegou o Brian. É agora. Dá licença, o Brian chegou. É o Brian. Apaga isso aí. Filhos, se liga. Isso é muito bom. O nosso futuro piloto aqui, ó. Olha ele aí. Fui fazer uma foto aqui no Mirante em Guararema, já peguei logo o cemitério. Aí acho que eu vou mudar. Eu vou fazer a foto pra lá um pouco. O né? Que vocês acham? Muda a foto? Vocês tiraram a foto também? Apagou? Já mudou, né? Vamos mudar. Eu queria fazer uma com a moto aqui, mas não pode subir a moto, mas o pico é bem louco. Fiz a foto lá, já peguei logo o cemitério. Que você passa? Não, meu Deus do céu. Só pra ver qual é que é. Mas fica tranquilo.